Esses contactos começam no período fenício e vêm até, até à atualidade, podemos dizer. Agora, com a mania da dieta mediterrânica, que ainda por cima é quase tudo americano, tomate, feijão, o pimento, tudo isso é americano, não tem nada a ver com o mediterrâneo. E isso é, faz parte, isso é o grosso da dieta mediterrânea. Portanto, vou mostrar algumas das peças que ilustram esses contactos do Mediterrâneo aqui com a nossa zona de Castro Rego.